E aí, rapaziada, beleza? Vou fazer mais um vídeo explicativo sobre retífica de cilindro de moto. Também pode ser aplicada a mesma técnica em cilindro de carro, certo? Eu vi que esse vídeo que eu postei aí foi um pouco polêmico, mas eu vou explicar passo a passo como se faz uma retífica de moto bem feita, certo? Bom, primeiro, deixa eu explicar uma coisa. Eu sou retificador, tenho uma retífica, mas eu não sou hipócrita em falar que serviços de retífica são uma coisa, como eu posso dizer, padrão original. Na minha opinião, não é, certo? Na minha opinião, não é. Eu, entre uma retífica e um cilindro original novo. Cilindro original novo. Original, não paralelo. Muita gente me liga, Riva, eu quero fazer meu cilindro, mas eu vou colocar um pistão assim assado. Presta? Eu falo o quê? Amigão, compra um kit original Honda que vai ficar show de bola. Não tem problema nenhum. A durabilidade de um cilindro retificado nunca que vai ser a durabilidade de um cilindro original. Ponto final. Bom, vamos lá. Cilindro CG 150, Titan 150, mesma coisa. Pistãozinho aqui, MHX 025. Vamos colocar na máquina. Eu vou explicar o porquê que retífica não faz retífica cônica, como muita gente acha que a retífica ela faz um cilindro cônico. Primeiro que quem faz a retífica é essa ferramenta através desse eixo aqui descendo. Para ele fazer cônico, essa ferramenta teria que começar na posição que está e vim abrindo ou fechando para ficar cônico. Não tem como fazer retífica cônica em uma broqueadora, seja ela da marca qualquer marca, não tem como. Já no torno mecânico, que tem muita gente aí que faz retífica em torno mecânico, aí sim tem como fazer, mesmo sem o operador querer. E até mesmo, se ele quiser, ele faz uma retífica cônica, sim. Mas na broqueadora, não tem como. Primeiro, que essa broqueadora e de outras marcas usam esse sistema aqui de centragem com três castanhas. A gente desce o eixo aproximadamente no meio do cilindro, para que tenha uma centragem mais perfeita, mais ou menos no meio. Aqui você aperta as castanhas, certo? Ela vai centrando, certo? Pronto, encostou, tá centrada. Agora, apertar aqui a ferramenta. Espera aí, só um momentinho, eu tenho que dar um pequeno aperto. Aqui está centrado, agora vamos apertar aqui o garfo que prende o cilindro na máquina, na bancada. Com uma mão é fogo, velho. Aliás, eu estou com as duas mãos, mas eu só estou trabalhando praticamente usando uma. Bom, está centrada, liga a máquina, sobe o eixo, automaticamente. Desliga o automático na alavanca. Afaste as castanhas, para que as castanhas não arranhem o cilindro. Recuou, aliás. Agora vamos identificar a medida do pistão. Vou pegar o micômetro ali, que eu estava usando o micômetro na máquina de virabrequim. Acabei de fazer um virabrequim agora. Já final de expediente, viu, galera? Bom, peguei o micômetro. Era para me ter colocado o flash, mas agora não tem mais como colocar o flash. Bom,
Bom, aqui eu já sei que a medida é 57.5. Aqui eu já sei que a medida é 57.5. Como vai ficar rindo de mim fazer com a mão, eu vou apenas colocar a ferramenta aqui no micrômetro que faz a medição da ferramenta. Espera aí, galera, deixa eu dar uma pausa. Bom, já coloquei a ferramenta na medida que eu quero. Uma coisa que é importante eu falar aqui, deixa eu desligar aqui a máquina, que essa máquina, essa minha máquina, uma outra que eu tinha trabalhado de uma forma diferente, essa minha máquina e esse meu micrômetro aqui que coloca as medidas, um exemplo, a medida final aqui desse pistão é 57.5, eu tenho que deixar, tenho que cortar com 56.4, 45, que tem que deixar um pouquinho do material para o polimento, certo? Mas o ideal é 50, na minha opinião, né? O que a gente aplica aqui é 56.45, certo? E nós vamos tirar. Aí aqui, nesse meu micrômetro aqui que eu coloco a medida da ferramenta, no caso aqui, ele está a medida exata do pistão. Só que quando ele vem para cá, ele já deixa o desconto. Está 57.5, mas que na verdade, quando ele termina de retificar a medida aqui do cilindro, ele está 56.45, certo? Isso aqui foi uma opção que eu deixei, eu tenho como fazer essa regulagem aqui, e eu deixei essa máquina trabalhando dessa forma. Uma outra que eu tinha, que é dessa mesma marca, ela trabalhava praticamente ao contrário. Se eu quero fazer um 57.5, eu teria que colocar a ferramenta aqui 56.45 para deixar o restante do material aqui para retirar no brunidor. E essa minha aqui eu já deixo já na medida certa aqui, que já vai com desconto lá, certo? Vamos colocar a ferramenta no eixo da máquina. Vamos apertar aqui. Fazer um passo a passo, velho. Passo a passo. Olha que isso aqui é inédito. É inédito. Eu nunca fiz isso para ninguém. Pronto, apertei a ferramenta. Agora vamos ligar. Vamos aproximar. Aproximar manualmente. E vamos ligar a máquina. Iniciar o corte. Iniciou o corte. Quando a ferramenta chegar embaixo do cilindro, esse eixinho bate aqui na alavanca e desliga o automático. A máquina fica ligada, mas desliga o automático. Eu vou manter esse vídeo até o final. Passo a passo. Deixa eu pausar. Eu vou pausar a retífica. Não vou pausar não, senão vão dizer que eu estou maquiando. Vai até o final, sem corte. Sem pausar nada. Aí sim, aproveitar e vou adiantar aqui a medida do súbito. Do súbito. Deixa eu ver se já está na medida. Não, tenho que trocar a ferramenta aqui. Tem que trocar a ponta. Enquanto faz a retífica, a gente vai apontar o súbito. Faltou o cinegrafista aqui hoje para me ajudar. Não é esse. Pô, rapaz. Cadê a mulher? A mulher saiu, velho. Trabalhar só com uma mão aqui é foda. Deixa eu colocar isso aqui, esse adaptadorzinho aqui, para ver se dá a medida, né? Ainda não é. Vou colocar outro.
Eu tenho um maior aqui. Eu sei que muitos aí vão me condenar por estar fazendo esse tipo de vídeo, mas não tem problema não. Bom, finalizou. Agora, ó, desligou. Desligou, ó. Bateu aqui, desligou. Aqui, você levanta e ela sobe automaticamente. Aí agora vamos conferir para ver se ficou cônica ou não. Vou colocar aqui o súbito. Pô, meu irmão, o cara trabalhando sozinho assim é fogo. É complicado. Rapaz, eu não tô achando os adaptadores do súbito para fazer essa medição. E eu já peguei neles hoje. Deixa eu ver se entra aqui. O calor da peste. Eu não sei que fim levou. Tem vários adaptadorzinhos desse aqui, mas só tô achando dois. Ah, tá aqui. Vamos trocar aqui. Eu não vou dar pausa nesse vídeo não, para depois a galera não tá dizendo que eu tô maquiando o vídeo. Tô maquiando nada não. Deixa eu ver aqui. Bom, ponteiro ali já. Vou zerar ele aqui em cima. Aí, mas tá vindo, não dá pra focar. Pronto, galera, ó, zerado. Deixa eu subir mais um pouquinho. Aqui. Zerado. Balança para qualquer lado, zero. Agora vamos descer lá para o final do cilindro. Oh, ele também tem colocado o flash. Aí vamos lá. Olha, zerado, certo? Certo, zerado, do mesmo jeito. Ó. E aqui em cima, vamos para cima de novo. Vendo? Zerado. Não está cônico. Aí vamos mudar a posição para ver se ficou oval. Tá vendo? Não tem como ficar oval nem cônico. Agora eu vou explicar o que acontece em muitas retíficas, em algumas retíficas, que muita gente às vezes me pergunta por que que uma retífica fica cônica. Processo de retífica. Processo de retífica é esse aqui. Para depois ninguém confundir. Processo de retífica está finalizado. Porém, o cilindro não está finalizado. A retífica, o processo é esse aqui. Agora vamos para o processo de polimento, ou como muitos chamam, brunimento. Aí vamos para a máquina de brunimento. Agora, pode acontecer do cilindro ficar cônico? Pode. Oval, é muito difícil acontecer de ficar oval. Agora cônico, aqui na fase do brunimento, pode acontecer sim. Mas eu vou explicar o porquê que pode acontecer também. Vamos apertar aqui o cilindro, para que ele não se mova. Sem corte, eu não estou fazendo corte no vídeo não, o vídeo é sem corte. A qualidade do vídeo não vai ficar boa não, mas é sem corte. Vou desligar aqui a máquina. Bom, vamos embora. Aqui, vamos colocar o brunidor. Pronto, aqui eu vou explicar em muitos casos aí
em algumas retíficas, o que é que acontece? Não vou apertar aqui o brunidor, vai ficar solto. Em algumas retíficas, ele, o pessoal tá, ainda usam furadeira manual para fazer brunimento. A galera pega uma furadeira e toma fazer brunimento na mão, aí castiga mais em cima e menos embaixo. Com certeza aqui vai ficar mais folgado, embaixo, aqui embaixo vai ficar mais apertado. E também existe alguns brunidores que não são automáticos, são manual, você tem que estar na mão subindo e descendo, subindo e descendo. Acontece da mesma forma, o pessoal castiga mais em uma região do cilindro e automaticamente ele vai ficar cônico. Mas, voltando lá atrás, não foi a retífica, que a máquina da retífica ela é 100% zerada, não tem como fazer cônico ou oval. Essa minha máquina, ela trabalha automaticamente. Pode acontecer de ficar cônico nessa minha máquina? Pode, mas como é que a gente evita isso? Vou explicar. O tanto que o brunidor sobe, ele tem que descer. Olha, o tanto que ele sobe, ele desce. Se por acaso, deixa eu levantar ele aqui, folga aqui e levanto ele um pouquinho. Aí ele vai, ele está subindo mais e descendo menos. Aí ele vai castigar mais aqui em cima. Aí corre o risco sim. Aí eu vou lá, regulo, que eu já tenho a base onde tem que ser. Eita! Vamos ver. Bom, o tanto que sobe, ele desce. Agora vamos apertar e vamos fazer a retífica. Vamos finalizar o brunimento. O conjunto da retífica. Certo? Automaticamente, não estou manuseando nada, a massa está trabalhando só. A massa está trabalhando só, certo? Não esquece de conferir com o súbito. Aí é aquela fase em que eu falo, galera, traz o pistão. Agora eu tenho que calibrar a medida do pistão aqui, aqui no súbito. Galera, eu não vou pausar não, eu tô enjoado, não vou pausar não. Eu vou dar um jeito aqui de fazer a calibragem, para que vocês vejam. Ó, posicionei aqui. Aqui, ó, vou zerar o micômetro, o súbito, aliás. Súbito 57.5, 56, 57, 57.5, que é a medida do pistão, 57.5. aí eu venho aqui e zero, vamos zerar. Zerou, galera, ó, tá zerado, certo? Agora vamos para qual brunimento? Vamos conferir aqui. Vamos conferir. Tem que tirar muito ainda, viu? Também é bom usar o pistão para dar uma conferida. Tá quase. Bom, pelo meu súbito aqui, falta 25.
Eu acho que eu errei ali. Deixa eu conferir de novo. Olha, e acontecendo um erro aí. 57.5. Ah, eu coloquei 57.25. 57.5, galera. Desculpa aí. Agora vamos de novo aqui, ó. Ia dando PT. Ó, deu certinho, ó. 25. Agora vamos zerar aqui de novo. Que é para deixar com 3 lá de folga. Pô, negócio difícil fazer vídeo sozinho, viu? Pronto, zerou. Agora vamos para lá. Eu acredito que já está bem próximo já do final do brunimento. Falta, para finalizar, falta, para dar a medida exata, falta 1 centésimo, mas eu vou deixar com 3 de folga. Vou deixar com 3 de folga. Eita, vídeo grande da peste. Mas acredito que esse vídeo vai servir para muita gente aí. Automaticamente, certo? Dá mais um apertozinho aqui. Agora vamos conferir. Lembrando, sim, muito importante. A lima brunidora usa aqui uma 220. Ainda falta. Tirou quase nada, que eu não apertei. Apertei pouco. Agora eu vou dar um apertozinho legal, que é para aquele. Para que a gente não bote a perder a medida. Olha lá. 0 mais 3. Mais 3, ó. 3 de folga. Vamos ver aqui, ó. Em cima do. Aliás, embaixo, né? Porque tá invertido, né? Olha lá. 3 de folga. Lá na parte de cima do cilindro. Mesma coisa. 3 de folga. E no centro do cilindro. Mesma coisa. Agora vamos mudar a posição e vamos medir assim para ver se ficou oval. Mesma coisa, tá vendo aí, ó? Mesma coisa. Espero que eu tenha tirado aí várias dúvidas. Sim, aí vamos conferir com o pistão. Vamos conferir com o pistão para ficar, para fechar com chave de ouro. Ó. Por isso que eu digo que é importante ter o pistão, tá vendo? Deixei com 3 lá de folga, mas o pistão, ó. Ele está justinho, não está com folga. Não está com folga. Está vendo aí que é bom a gente trazer o pistão. Vou mostrar novamente. Que está com 3 de folga. Olha lá. 3 de folga. Mas o pistão. Sim, mais uma coisa que eu não medi, né? Eu falei antes que a medida seria 57.5. Vamos ver se realmente o pistão é 57.5.
Aí, 57,5. Vamos ver se realmente o pistão é 57,5. Ó, não entra, galera, ó, não entra. Quer dizer que ele tem mais um pouquinho do que o original. Tá vendo aí o porquê que a gente quer que vocês tragam os pistão? Tá vendo aí, ó, ele não entra, galera, ó, não entra. Não entra, não entra. Deixa eu ajustar. Deixa eu colocar aqui 57,52. Travei. 57,52. Ele ainda não entra, galera. Olha só a diferença que esse pistão tem. Tá vendo aí? Vamos colocar mais 3. Mais um, aliás. 57,53. Aí tá certo. Ó. Deixei 3 de folga e coloquei mais 3 aqui, que é a medida exata do pistão. É justamente a medida exata que ele fica justinho. Justinho. Agora vamos, como eu tinha deixado aqui 3 de folga, vamos deixar com 5. Vamos deixar com 5 de folga. Vamos deixar com 5 de folga. Tá vendo aí como é complicado, velho? É complicado demais, velho. Pistão muda demais de marca para outra. Esse aqui é um MHX. Um metal leve é 57,5. O original também é 57,5. E pode variar. Pode variar aí de outra marca. Eu bem que poderia ter mandado a mulher esperar para me fazer esse vídeo com ela. Já tinha finalizado esse vídeo. Vamos embora. Tá vendo aí que deu diferença no pistão? A medida padrão é 57,5, aqui deu 57,53. Vamos conferir agora. Esse vídeo vai dar meia hora. Tá cagota. Sim. Ficou com 6. A folga ficou com 6, galera. Ó, passei um pouquinho. Ficou com 6. Vamos ver embaixo. 6 de folga. Vamos ver em cima. 6 de folga. Ok, 6. Ficou com 6. Olha só a folga. Aliás, não é a folga que esse pistão quer. É porque ele está com 57,53. A folga continua sendo 3 centésimos. Agora tá certo. Agora, você solta e ele desce. Ó, olha, tá vendo? Desceu. Mesmo estando lubrificado, que tem o espaço do óleo, tá vendo? Desceu. Aí tá certo. Aqui tá testado e aprovado pelo Inmetro. Vamos ver. Ó. Tá vendo aí, ó? Solta, ele cai embaixo. Sim, aí deixa eu explicar uma outra coisa. Ele tem uma folga assim, mas assim não tem, galera, ó. Assim, ó, assim não tem e assim tem, certo? Ó, foi o que eu falei para vocês. Assim não tem e assim tem, assim, ó, e assim não tem. Por quê? Porque ele não tem a saia aqui e também o próprio pistão é cônico. Valeu? No outro vídeo eu expliquei tudo direitinho. Eita, meia hora de vídeo. Tá cagota. Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Quem não gostou, não tem o que fazer, meu amigo. Eu tô aqui para explicar pro povo mesmo e tirar esse mistério que existe envolvendo várias retíficas aí. Valeu. Tô
Tô aqui para tirar os mistérios de tudo. Logo, logo vou estar tirando mistério aí também de virabrequim, de comando de válvula e cabeçote. Hoje, agora eu estou inspirado mesmo em tirar todos os mistérios que existem envolvendo retífica de motores aí. Valeu? Um abraço, fica com Deus, cheiro no olho. Até o próximo vídeo.